Olá, sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Já se inscreva-se também, deixe seu like. Ajuda aí, galera, vamos conferir a programação de lives para esta segunda-feira, dia 13 de setembro de 2021. Se faltou alguma live, claro que você pode escrever aí nos comentários. Sem mais delongas, confira agora as lives para hoje. E a partir das 18h30, você não pode perder, galera, TVZ Multishow com a temporada Juliette e também Simone e Simaria. Você não pode perder às 18h30 no Multishow. Confira a próxima em seguida. E às 19h rola uma super live também. Você não pode perder, galera, às 19h, celebração Sesc 75 anos com a apresentação da orquestra Maré do Amanhã e também show com a Seu Valença. Você não pode perder a partir das 19h no YouTube. Não esqueça que eu vou deixar o link disponível na descrição. E ainda, rola super live 24 horas por dia com o Custo Imaginar. Também rola no YouTube, você não pode perder. Ver 24 horas, galera. Então é isso, galera. Essas são as principais lives para hoje. Segunda-feira, dia 13 de setembro de 2021. Se faltou alguma live, atualiza aí nos comentários com o nome do artista. É para todo mundo ficar sabendo. Se você for novo aqui, já se inscreva-se também, deixe seu like. Ajuda o nosso canal a bater 100 mil inscritos, galera. Sejam muito bem-vindos e até o próximo.